Hello people, how are you? Good morning. Olá pessoal, bom dia, como vocês estão? Vamos dar início a mais uma aula, né, de língua inglesa do sétimo ano, referente ao PET 5, segunda semana. Bom, o texto de hoje, ele é um texto 100% não verbal. Eu tenho aqui uma imagem e vamos fazer a análise, né, dessa imagem. Que profissional é esse aqui? Será que vocês podem identificar que tipo de profissional é esse, né? Aqui, próximo a ele, tem aqui um comprimido, aqui tem uma cápsula, aqui tem um frasco, aqui tem outro comprimido, aqui tem uma seringa, aqui tem o desenho de um coração, né? Que contexto? Qual o contexto dessas drogas, né? Desses medicamentos tem com esse profissional? Eu não vou dizer de que profissional se trata, né? Eu acredito que vocês já o identificaram, ok? Bom, a letra A diz o seguinte: estamos vivendo um momento delicado. Temos que agradecer aos professores, aos profissionais de saúde, por tudo que tem feito por nós nesse momento em que lutamos contra o coronavírus. Como podemos fazer esse agradecimento em inglês? Reflita um pouco sobre o assunto. Escreva em inglês o que você diria a eles hoje. Então você vai criar aqui uma frase agradecendo aos profissionais de saúde por tudo que eles têm feito, né? Pelas pessoas com coronavírus, ok? Use a criatividade de vocês. Peço ajuda ao seu professor de inglês, à sua professora de língua inglesa, ok? A letra B. Complete a frase abaixo com as palavras da caixa. Depois, escreva o que diz a frase em português. Aqui tem you, all, do, tem thank. For you. Você vai completar e depois você vai traduzir a frase aqui embaixo, ok? Very, very, very easy, my students. A outra questão, a segunda questão, diz o seguinte: que profissional a imagem acima remete, né? Letra A, teacher. Letra B, nurse. Letra D, doctor. Aliás, letra C, doctor, letra D, fireman. Eu não vou dizer porque está muito fácil, né, gente? A terceira questão, complete as frases usando o vocabulário abaixo em inglês, né? Veja só, aqui eu já tenho, ó, in a bank, em um banco, in a store, em uma loja, in a hospital, em um hospital, in an office, em um escritório, in a restaurant, em um restaurante. Pronto, você vai completar com essas expressões aqui, tá? Vai completar com essas expressões aqui. Aí aqui, ó, a nurse work, uma enfermeira trabalha. Aí você vai colocar aqui, ok? A sales check works, né? Um vendedor, né? Um vendedor trabalha, certo? Um profissional de vendas trabalha onde? A receptionist work, uma recepcionista ou um recepcionista trabalha. Você vai completar aqui. A waitress work, uma garçonete trabalha. Você vai colocar aqui. A bank teller work, um bancário, né? Trabalha. Você vai colocar aqui qual o local onde um bancário trabalha. Muito fácil, bastante compreensivo, muito simples, ok? Por hoje é só. Bons estudos, bom fim de semana e até a próxima aula. Bye bye.